Bom dia. Bom dia, pessoal. Bom dia. Bom dia, Odete. Sempre na correria aqui. Bom dia. Tudo bem com vocês? Deixa eu ver aqui. Vai falando aí quem tá entrando, da onde que vocês são. Oi, Maria Tereza. Bom dia. Já vi que você entrou. Entrou aí, Andréia? Oi, Luísa, bom dia. A Luísa já tá falando bom dia para Alex, Odete, então sinal que já tá todo mundo aqui, né? Maria Tereza. Salete, bom dia. Ivonete, Luciana. Oi, Meire Barbosa. Valdenice Ribeiro, bom dia. Silei, Maria Lúcia. Ateliê Silei, bom dia, Rosane. Ivonete, não consegue falar comigo no WhatsApp? Eu coloquei fixado aí o meu WhatsApp. Dá uma olhada aí se não tá com algum número errado. Tá, tô recebendo direto. Bom dia, Rosa Maria Ferreira. Saudade também, viu, Meire? Quando será que eu posso ir na sua casa, hein? Esperar essa pandemia, né? Oi, Alex. Alex está trabalhando em casa hoje? Oi, Valdenice. Ganhou dois netinhos gêmeos. Parabéns. Que delícia. Maria Helena. Bom dia. Luciana Oliveira. Tá ansiosa para ver a novidade? Hoje eu vou fazer uma peça muito legal, viu, gente? A gente vai. Enquanto a cabecinha estiver boa, a gente vai tendo algumas ideias, algumas criações, né? Para passar para vocês, tá? Rosane Costa, Belém do Pará. Olha, Belém não conheço, hein? Preciso conhecer. Diz que é maravilhoso, né? Eu cheguei até o Nordeste, mas para cima não conheço. Isso mesmo, Alex. Vamos compartilhar nossa live para que fique a live no Face de vocês e vocês possam rever várias vezes alguma dúvida, né? Que aconteça durante a live, tá? E qualquer dúvida, pessoal, pode mandar no meu WhatsApp 94285-0168. Tá fixado aqui na live, tá? Zanaide, Anadia Ribeiro. Obrigada, Nadia. Rosa Maria. Legal, gente. E aí? Como é que tá
a quarentena de vocês? Me conte o que que vocês estão fazendo. Muita arte, muita comidinha gostosa. Virou totalmente a nossa vida, né? O modo de pensar, o modo de viver. A gente tem que ir se adaptando, não é mesmo? Isso aí. Então vamos lá, né, gente? Bom dia, pessoal. Rodrigues Alves está entrando. Mônica Silva, bom dia. Deixa eu ver aqui. Ah, Meire está fazendo arte da mamica. Que bom. Pois é, Alex, tá muito barulho o ventilador? Às vezes não é. Desliga um pouquinho só pra ver, André. É que o calor tá demais, gente. Eu preciso fechar a janela por causa do barulho. Nossa, dá diferença, não? E se colocar, André, no chão e mais longe? Quem sabe, né? É, o barulho do ventilador é demais mesmo. Será que é isso? Melhorou, gente? E Alex, melhorou? Coloca mais para trás. Isso. Fala aí, Alex. Se quiser mandar no zap, nesse zap não. No meu contato. Melhorou? Ah, tá. Que bom. Edi Rodrigues, bom dia. Tudo bem? É. Melhorou, né? Tá. É, o ventilador muito perto de mim acaba pegando o som. Mas que bom. Então vamos começar, né, pessoal? Tem muita ideia, muita coisa para passar para vocês, tá? Joia. Olha quanta gente, que legal. Deixa eu falar sobre a arte que eu vou fazer hoje. É relacionado com o bebê. Nasce todo dia um bebê, né? Nasce todo dia uma criança. Então eu acho que é uma peça bem legal. Quantas de vocês, né, recebem notícia que nasceu uma criança? Então, eu acho essa peça tão bacana, porque é uma coisa muito útil e mexe muito com sentimento, né? Nessa época agora a gente está todo mundo meio abalada com as coisas, a gente quer coisas bonita, que seja útil para você presentear, para você vender, tá? Então, eu acho que vocês vão gostar, tá? Ele chama Diário do Bebê. Então, quando a criança nasce, esse diário serve. Inclusive, eu tô fazendo essa live, essa peça, para dar para uma amiga. Então, é um exemplo que eu tô passando para vocês, tá? Coisa mais gostosa é a gente dar de presente algo que a gente fez com as nossas mãos, né? Então, você pôs o seu amor, o seu carinho na peça e você vai presentear. Isso não tem dinheiro que pague, né? Então, deixa eu dar. Olá, Nilde, bom dia. É mesmo, Meire? Bebê é eterno, né? Eu não tenho neto, André já tem neto.
Eu não tenho neto, mas tem muitos netos nascendo, né? Todo dia. Uma amiga que teve nenê, uma amiga da sua filha que teve nenê. Então, criança nasce todo dia. Então, é um tema bem legal para a gente fazer e dar essas ideias para vocês, tá? Ai, que legal, quanto coração. O nome da minha amiga, ela chama Valéria Lima Castro. Não sei se ela tá na live. Hoje eu mandei um recado para ela, ela não tinha visualizado, tá? Mas depois ela vai ver o vídeo, né? Por isso que é legal a gente compartilhar e mostrar essas ideias sempre. Então, a gente pode fazer o diário tanto para menina como para menino. E eu tenho todos esses materiais para facilitar, tá? Do mesmo jeito que eu gosto de presentear, tenho certeza que vocês também vão gostar, que é uma coisa muito fácil, rápido e faz uma coisa personalizada. Isso é realmente é um carinho que você faz para sua amiga, para a pessoa que você conhece, né? Oi, Cláudia Niero, entrou, bom dia, que bom que você está aqui. A Cláudia fez aniversário esses dias, né, Claudinha? Parabéns, muita saúde para vocês. Herve Andrade, bom dia. Então, pessoal, é uma coisa que agrada muita gente, tá? Deixa eu abaixar aqui a câmera, aí eu mostro melhor, tá? E se precisar voltar, eu levanto de novo, tá? Leti Miguel, bom dia. Valdenice Ribeiro, bom dia. Isso, fazer para os seus netinhos. Se você tem foto, netinho, de, né? Bom, eu vou mostrar para vocês. Que esse diário, ela vai servir, você vai trabalhar com ela até a criança chegar nos 2 anos. Então, olha quanto tempo que você pode curtir esse presente, né? Então, deixa eu mostrar, tá? Vou abaixar aqui. É um tema que eu gosto muito, embora eu não tenha muitos produtos de bebê, mas nessa pandemia a gente tem tempo para pensar e vou pensar com muito carinho mais coisa para vocês, tá? Olha. Então, ó. Eu vendo desse jeito, tá? Esse é para menina. A minha amiga Luciana. Luciana não, a Valéria vai ter uma menina. Ela chama Ana Laura, tá? Então, depois que você sabe o sexo da criança, você já vai fazer, né? Ou para menina ou para menino, tá? Então esse é de menino, ela é todo de lilás, menino, menina, todo lilás e menino esse verdinho água. Tá? Mas isso daqui tudo a gente vai encapar, tá bom? Então ela vem assim. Eu acho que vocês não vão conseguir ler, então eu vou virar aqui, tá? Pra mim ir falando pra vocês um pouquinho desse diário do bebê. Tá bem centralizado, pessoal? Tá, né? Deixa eu tirar daqui. Isso, assim eu também visualizo melhor. Então, aqui já começa a página. Onde tudo começou, a história da mamãe e do papai, tá? Então tem espaço para você escrever nome da mãe, onde ela nasceu, a cidade, a família da mãe, tá? O que que minha mãe gosta, a profissão da minha mãe, do meu pai. Então tudo você vai escrever sobre os pais. E aqui vem a foto do papai e da mamãe. Olha que legal. Tá? E cada página tem algo para você preencher. Isso fica na memória, né, gente?
É uma coisa que é uma coisa eterna, é uma coisa, opção muito bom para dar de presente. É, primeiro você pergunta se a pessoa já tem, né? Se ela já tem, não dá para fazer. Mas geralmente a pessoa não tem, não faz esse diário de bebê. E o bebê cresce toda hora, né? Cada semana ela vai mudando a feição, o jeito. Então, realmente você conta o diário, né? A vida do seu bebê até os 2 anos. Então não é só bebê recém-nascido, tá? Saiu aqui. Aqui faz aquela árvore, né? Que você escreve o nome da criança, pai, mãe, avós, tá? E assim vai. E tem tudo escrito aqui, tá bom, gente? E olha quanta página que tem, tá? É muita página. Aqui tem mais de 100. Será que 100? Acho que umas 100 páginas. E que você vai escrevendo: oi, Valéria, entrou Valéria Lima Castro. Essa é a mãe, a minha amiga Valéria. Que bom que você tá aqui. Ah, que delícia. A Valéria é minha amiga. Isso, amiga do Alex. Trabalha na Toque Cri. Agora ela está afastada, está trabalhando em casa, né, querida? Então, esse é o diário do bebê da Ana Laura, que a Valéria, mãe, minha amiga querida, vai escrever tudo que eu estou falando aqui, tá? A gestação da mãe, meu quarto. É muita coisas assim que você tem que ir escrevendo. Já imaginou daqui uns 5 anos, Valéria, você olhar isso, a sua Ana Laura vai estar grandinha, já está quase indo na escola, e você vai ler tudo que você vai registrar nessas páginas, tá? É, quando que a mãe soube que estava grávida. Então, olha, assim, é uma história, né? É uma história que você conta. Seja bem-vinda, Valéria, aqui na minha live. O chá de bebê, não sei se já foi, mas você pode contar tudo o que aconteceu, quem que veio, quem foi os convidados, o que que ela ganhou. Então tudo fica registrado nesse diário do bebê. E aqui chega o dia do bebê que nasceu. Cheguei. O nome completo dela. Esse nome foi dado porque, olha que legal, né? Nasci no dia tal, na maternidade tal, localização, cidade, estado, o médico, o parto, como é que foi. Então, gente, é uma história, né? É uma vida que você conta. Por isso que chama Diário do Bebê. Oi, Leila! Oi, Leila! A Leila da Toque, né? É que são tanto nome, tá, pessoal? Me desculpe, mas às vezes eu não consigo saber. A foto tá tão pequenininha. Mas vai falando aí. Se é Leila da Toque Cri. Sibeli, bom dia. Ai, Simone, contando. Fiz quando meu filho nasceu. Hoje ele está com 21 anos. Muito gratificante ver ele lendo o seu diário. Olha que legal. Muito bom, Simone, não é mesmo? É, eu acho que é a Leila mesmo, da Toque Cri, que eu conversei esses dias com ela, né, Leila? É, e a Valéria também trabalha lá. Sabe o que que eu, assim, eu falei, vou dar de presente isso para Valéria. Primeiro que ela é uma pessoa muito querida e eu sei que ela curte muito o artesanato. Então, ela, como ela trabalha na empresa de artesanato, eu sei que ela curte bastante. E pessoal que trabalha não tem tempo muito de dedicar ao artesanato, né? Então, espero que você goste, tá, Valéria? E que legal que você vai acompanhar o passo a passo, né? Então, não sei se você assistiu desde o começo, isso estou falando que é uma sugestão para dar de presente, para vender.
Então, eu sei que agrada muitas pessoas, muitas mães, tá? Então, assim vai, tá, gente? Olha, vou ser mais rápido, porque senão vai tomar muito tempo aqui, né? Ó, xerox da minha certidão de nascimento. Olha que legal. Você reduz ela e já cola aqui, já uma lembrança, né? Minha característica física, minha pele, olho, tudo você vai colocar e você vai colando as fotinhas. As primeiras visitas que recebi, tá? Então, tá aqui, vai preenchendo o nome, até presente que ela tá ganhando. Então, aqui tem várias páginas escrita a primeira visita que recebi. Porque são muitas visitas, né, que vai receber. Agora, essa época, não sei, né, Valéria? Essa época vai ser mais reduzido as visitas. Mas, olha aqui o Alex escrevendo, puxa saco da Valéria. É um ser humano muito especial, uma excelente profissional. Ela curte artesanato de preferência Bahia Mamico. Ai, que bom. E eu sei mesmo, a Valéria, desde que eu conheci, ela sempre me mostrou o maior carinho, sempre me tratou muito bem, muito atenciosa, muito profissional. Então, é uma amizade para sempre, né? Isso, a Leila também, Leila Silva. Então, ó, foto do primeiro banho. Olha que legal, Valéria. Tá vendo? As minhas primeiras visitas à pediatra. E aí, tem página que você escreve o peso, a altura da criança, tudo. Então, tudo é registrado nesse diário, tá? A minha primeira viagem, quando comecei a engatinhar. Então, cada página é uma emoção, viu, gente? Pra mãe, pra avó, tem certeza que é uma emoção muito grande, tá? E aqui vai foto minha com 2 anos. Então, até 2 anos você vai contar a história da vida dela. E vai, um dia daí, você vai mostrar pra sua filha. E com ter certeza que ela vai curtir bastante, né? Ah, a Valéria, vai ser uma delícia relembrar com esse presente tão precioso. Obrigada, Valéria. É feito com muito carinho, muito, muito amor mesmo, tá? Então, pessoal, é isso que eu quero que vocês façam em casa, né? Nessa pandemia, a gente tem tempo para fazer isso, para presentear a pessoa querida, tá? Então vamos lá, pessoal. Aqui então, como eu falei, tem de menino e menina. Eu tenho seguidoras do Brasil inteiro. Então não adianta eu fazer alguma coisa que vocês não consigam fazer, né? Então, geralmente eu vou sempre mostrar aquilo que eu consiga fazer e que vocês possam fazer em casa. Os materiais, muitas vezes é difícil, então eu sempre tenho todo o material disponível para vocês, tá? O correio já acabou a greve, tá tudo belezinha. Todo mundo recebendo com mais agilidade, então pode pedir que eu envio para o Brasil todo, tá bom? Então, aqui nós vamos mudar toda a cara do diário. Ah, uma outra coisa que é legal, vocês perguntar para a mãe qual o tom que ela gosta, qual o tom de preferência dela, tá? E aí eu escolhi, ela falou, né, menina rosa, lilás, né? Então eu escolhi esses papéis para fazer, tá? E tem também o outro. Eu tenho uma coleção, isso é a coleção de Disney, da Princesa Sofia. Mas aqui, esse vai ser da princesa Ana Laura.
Então, nós vamos fazer bem com cara de princesinha da Ana. Então, escolhi esses papéis, tá? Então, foi da preferência da mãe, queria tom de rosa. E geralmente, menina, rosa é sempre bem-vinda, né, gente? Então, primeiro eu vou fazer o que eu fiz aqui. Aqui atrás eu já deixei forrado, é o que eu vou fazer, né? Então, vamos lá. Quem tem essa guilhotina maravilhosa, agiliza muito, mas dá perfeitamente você fazer com régua. Régua e estilete, tá? Estilete de precisão e a base que é importante, que essa base que a gente pode passar o estilete e não estraga a sua mesa e não estraga o estilete, tá bom? Então aqui vou tirar a medida dela. Outra coisa que é legal, existe a régua e a base. A base aqui já tem uma régua, então facilita para a gente fazer a medida aqui, tá? 10, 20, 25, né? Então, ela tem 28. Eu vou deixar uma margem aqui de 1,5, 1,5. Então, seria 30,5. Vou pôr 31. Aqui eu tenho que ter 31, que é, eu vou pôr o coração, então eu tenho que ter 31, e o coração tem que estar de pé, né? Então tem que prestar um pouquinho de atenção aqui, que eu sempre faço esses erros. 31. Então como, ah não, então é 30 mesmo. Como o papel tem 30, então, vou pôr menos margem. Então, só vou tirar essa margem aqui escrito. Vou deixar no 30. Né? 30 aqui. E aqui. 19. Aqui vou sobrar só, dobrar só desse lado. Então, 20. 21. Então, eu vou cortar 21. Essa guilhotina da Toque Cria, ela tem essa régua que estende. Então, 21. É bom sempre marcar, tá? A gente vai conversando, acaba. Então, 21. Conferindo, tá? Aqui vai 21. Como aqui tem 19, vou colocar 21. Então, sempre tem que ter um. Margem de 1,5, 2 para fazer a virada. Então, ó, a gente corta. Deixa eu mostrar como que tem que ser. Ela tem que ser sempre deixando margem, tá bom? Nas laterais. Assim dá um acabamento bonito. E a opção esse é papel de scrap, tá, pessoal? Papel gramatura mais grossa, que é fácil pra gente cortar, colar. E essa decoração tem a opção dessa cor também, tá? O avesso, o direito, né? Ela é diferente. Mas eu vou escolher essa cor mesmo, porque vai ter mais informação. Então, eu prefiro tom suave, tá? Pra gente fazer a colagem, pode já vir direto. Com a cola, venho com linho. Olha, Valéria, se não fosse a pandemia, eu ia te chamar aqui em casa para você fazer junto comigo, hein? Pessoa, que delícia! Mora em Bragança, você mora em São Paulo, não é tão longe, né? Aí você ia curtir mais ainda, ver ao vivo aqui. Mas a gente não pode fazer isso, né? Então vamos fazer a distância mesmo. Ó, então, ó, simples, tá? Cola branca, passei.
alisa bem com rolinho, não deixa nenhum lado, tá? Nenhum canto sem a cola. Aí eu venho aqui, ó, distribuo a margem que sobra e a gente vai forrar. Essa cola, ela seca rápido, mas como o papel tem uma gramatura mais grossa, é bom esperar um pouquinho, tá bom? Ó, com espátula, com dobradeira. Vamos dobrar, dobrar, vamos apertar. E vamos esperar um pouco para a cola agir e secar, tá? Vou deixar ela virada, encostada aqui para ir secando. Ah, importante a gente ter um acabamento bonito aqui. A gente vai usar. Esse é um aparelho que chama fio de cabelo, que a gente consegue cortar o canto no tamanho certo e perfeito, ó. Então vem aqui. A gente encaixa o fio de cabelo para cortar no tamanho exato. E aqui tá vendo que ela tá um pouquinho mais larga. Eu vou fazer agora eu tive uma ideia aqui, tá? Deixa eu ver. Vou pôr a mesma medida que tem aqui, 1,5. 1,5, então é quase 1 centímetro. Eu vou tirar, vou deixar uma margem meio parecida, tá? Ó, como com estilete e régua de metal, a gente consegue também cortar perfeito, tá bom? Então, eu deixei a mesma margem daqui, tudo mais ou menos parecido. Ó, aí eu dobro. Aí vou usar o pincel. Vou colocar um pouquinho de cola aqui. Vou passar a cola aqui. Pouca cola, tá, pessoal? Senão a cola mancha o papel. Então, tá vendo? Você passou, mas ela dá uma levantadinha. Então, segura um pouco. Segura um pouco para a cola fixar e colar. Oi, Irã Silva, tudo bem? Antes de passar a cola, dá uma dobrada, que assim vocês já fica com a dobra, tá? Então, sempre cola essa parte de cima e embaixo primeiro. Pouca cola, porém, não pode ter falta de cola, tá? A dobradeira ajuda bastante a gente fixar e não colocar a mão, né? Pra não sujar a mão com a cola que vai sujando. Ó, agora sim. Esqueci a cola. Aqui é importante, tá, pessoal? Deixa eu pegar de perto. Então, antes de dobrar essa parte, a gente tem que dar com a unha, dar uma beliscada aqui, ó. Afundar esse canto, tá? Ó, aqui mesma coisa. Pego, afundo. E o fio de cabelo, ela já corta no tamanho exato, tá? Para você ter um canto perfeito. Então, apertei com a unha esse cantinho, os dois cantos. Aí eu venho dobrando. Vamos já dar uma dobrada, ó. Olha como. Aí quando você faz essa dobrinha, o canto aqui fica perfeito, tá? E vou passar a cola.
Rita Anze, bom dia. Vocês me desculpem se eu não dei bom dia para alguém que entrou, que a gente fica tão entretido aqui na arte, né? Tereza Araújo. Então a gente fixa várias vezes para ela ficar bem colada, tá bom? Ó, então a gente não deixando excesso de cola, ela fica perfeito, tá? Lisinha, né? Não fica com bolha. Então não pode ter falta de cola e nem excesso de cola, tá? Mesmo porque esse papel ele é mais grosso, não vai ter tanta dificuldade, mas toma cuidado no excesso de cola, tá bom? Aqui eu peguei outro papel e vou colar. Ó, ela faltou para mim não ter que pegar mais um papel inteiro. Então, alguma sobra que aconteceu, eu vou usar aqui, tá? Mas eu vou aqui, já vou usar um retalho desse outro que vai sempre sobrando. Olha, essa da princesa. Então, vamos lá. Deixar cortado pra na hora de pegar a cola já vai de uma vez, né? Eu posso cortar assim também. Deixa eu cortar reto aqui. Então, eu preciso de uma tira. Márcia, bom dia. Então, eu preciso de uma tira aqui pra completar isso aqui que tá faltando. Então, a gente, pra, isso é um aproveitamento de papel, tá? A gente não tem que pegar um outro papel e ficar um monte de retalho. Então, eu quero encaixar essa faixinha aqui, colocando essa princesa. Já vai ficar decoradinho, né? Aquelas, para não cortar o desenho, deixa eu ver aqui. Menos de um. Tiro. Isso aí, Odete. Aldete Fiore, minha amiga, vai ajudando aí responder pessoal aí, né? Pronto, ó. Então deu certo essa faixa e isso daqui. Então eu vou forrar aqui, tá? Passando a cola. Então, lembrando que não pode ter excesso de cola, nem falta de cola, tá? Deixa eu dobrar aqui, fica mais fácil. A cola chega bem no cantinho aqui. Cida Fonseca, bom dia. Tá entrando agora. Pessoal, vocês estão fazendo, nós, né? Nós estamos fazendo aqui, mostrando para vocês, diário do bebê. Mas essas dicas de canto perfeito, tudo, dá para você fazer outro tipo de caderno, tá? Então é legal a gente aprender a fazer
Então, é que ficou faltando porque eu quis aproveitar o papel. Aí eu cortei essa faixa. Aí sempre observo, né? Ó. E aqui, pra ficar mais bonito, vou usar uma tesoura artesanal. Vou fazer um acabamento mais bonito do que deixar ela reta. Então vai vir aqui. A cola deve estar quase seco. Então vou pôr mais um pouquinho. Com esse calor, né? Ó, aqui pra. Eu não sei até aonde vai chegar o papel. Então o que que eu faço? Passei a cola aqui. Aí eu só dou uma sujadinha de cola aqui. Que assim não vou sujar aqui o papel de baixo, tá? Posiciono, aí eu aperto. Aí fica. Essa tesoura deixa esse desenho aqui na borda. Então já dá um acabamento legal, né? Então, essa é a parte de trás, tá bom? Que eu já deixei adiantado. A frente que eu fiz aqui, o que que eu posso fazer? Posso forrar também do mesmo jeito. Posso pegar um outro papel estampado, colocar. Mas só para vocês terem ideias diferentes. Será que eu pus aquela barrinha? De acabamento, né? Aquele adesivo, dourado. Não, tá aqui. Peraí. Como essa parte aqui, ela é bem branquinha, dá pra aproveitar essa parte aqui, viu, gente? Então, o que que eu vou fazer? Vou pegar algum adesivo. Esse é um adesivo que tem, deixa eu ver. Adesivo brilho de glitter. Então, eu vou pegar o adesivo e vou colar na borda para dar um acabamento. Então, esse lado da frente eu não vou colar o papel aqui, tá? O branco aqui tá tão bonito que eu vou fazer de outro jeito. Isso é mais uma opção para vocês, que pode mudar, né? Não precisa ser exatamente como eu fiz lá. Então ela é um brilho, é um glitter, depois eu mostro, tá? Ela é linda, transparente. Então, acho que pode emendar. O desenho não é igual, mas pode emendar. Fica lindo. É tão delicadinho. Dá um acabamento perfeito, tá? Ó, elas não são. Não dá pra vocês verem. Não são tão. Não é igual, mas dá pra emendar que não fica feio, não, tá? Porque ela é transparente e só tem um brilho dourado aqui.
uma brisa bem sutil, que eu achei que fica legal. Então a gente cola. Então por isso que eu deixei essa largura do papel a mesma largura, para que não precise colocar outro papel, gastar um outro papel, tá? Olha que lindo como ficou. Então você fazendo a dobra desse papel de coração na mesma largura, a borda, aí só faz esse acabamento que fica perfeito, tá? E ela fica mais assim, mais clean, né? Branco. Qualquer coisa que você for colocar aqui vai ficar legal. Pode pôr a foto do bebê, viu? A Valéria. Você pode fazer uma colagem. Até já vou deixar depois pronto um tapetinho. Depois eu vou explicar para vocês o que é o tapetinho. Para você colar a foto da Ana Laura, na hora que ela nascer, né? Então agora nós vamos enfeitar aqui. Preciso ficar olhando o tempo, viu? Aqui já deixa. Eu deixei os papéis tudo cortado, mas é tanta coisa que tem aqui na minha frente que eu acabo perdendo aqui. Achei, André. Tá na minha frente, eu deixei do lado. Olha. Deixa eu mostrar qual papel que foi esse. Então, eu peguei esse papel da princesa, tá? Olha. Cortei, já adiantei aqui, cortei com a tesoura artesanal dos dois lados. Aqui ficou reto para acompanhar. Deixa eu olhar se tá certo de a frente, né? Então, primeiro eu vou posicionar para ver que jeito que eu vou querer fazer a capa. Sempre a gente começa com a capa, né? E aqui eu já vou pedir para Andréia. André, que bom que você tá aqui, André. Eu já vou pedir para Andréia. Nossa, precisa pôr uma cor forte, né? Senão não vai aparecer. Ah, não. Tá certo. É isso que eu ia fazer. Eu vou colocar. Depois eu mostro pra vocês da onde que eu tirei isso aqui, tá? Primeiro eu vou idealizar o que que eu quero fazer. Eu acho que assim. Então a gente posiciona pra ver qual o jeito melhor, tá? E aqui eu colei as palavras que foi as letras que foi tirada aqui. Esse é um adesivo da minha amiga Beth, de letras. Várias letras se repetem. Então você pode montar o nome da pessoa, o nome da criança, ou alguma frase que você queira. Então é muito legal esse produto aqui. Que você pode montar a frase que você quer, tá? Além disso, eu tenho essa aqui escrito família, amor, também é super bacana. Então aqui eu peguei aqui, ó, fita crepe, tá? Aqui é fita crepe, para ficar mais fácil para mim pintar. E eu quero colar aqui, né? Então a Andréia é o que vai me ajudar, tá, Andréia? Vamos pintar nessa cor aqui, rosa antigo. Então, eu peguei um tom de rosa mais escuro. Então, o que que é legal dessas letrinhas? Você pinta da cor que você quer, tá? Se você quiser deixar natural também, é legal. Mas aqui é bem menina, né? Então, a Andréia vai lá, ela vai pintar pra mim. Pincel tem com pincel Pitoá, que é esse daqui. Tirando o excesso, tá? Então a gente pega a tinta, tira o excesso e vem pintando aqui. Isso é simples, né? Não tem segredo nenhum.
É só não colocar excesso de tinta, tá, pessoal? Quem nunca usou, então sempre tirando o excesso, tá bom? Então com essa cor, a Andrea já vai pintar, ela vai mostrar depois pra vocês, tá? Bom, então aqui já vou adiantando, tá, pessoal? Então é isso que a capa vai ser dessa forma. Acho que tá legal. Então sempre vai olhando e vendo. E aí, Valéria, tá gostando? Deixa eu mostrar de onde que tirei isso aqui. Esse papel de crepe da minha coleção, tá? De rosas, bem delicada, que dá para você fazer cartão. Eu tirei isso daqui, tá? Recortei, né? Ela tá num rosa meio envelhecido, vai ficar legal, bom? E aí, primeiro eu vou posiciono aqui onde ela vai ficar e vou colar essa primeiro, pra gente não errar no lugar, né? Então, passo a cola aqui. Colinho. Primeiro a gente passa no meio. Espalho bem. Aí eu, sem tirar o papel do lugar, passo, ó, passo. Pra não ficar o excesso na borda. Não tirar o papel do lugar. Aí eu venho e vou colar onde eu quero que ela fique. Posiciona o papel, não aperta ainda. Observa primeiro, aí sim, tá ok, tá retinha. Aí eu venho apertando. Vamos colar esse também. Se quiser colocar fita banana e deixar em relevo, também pode. Mas no caso aqui, não vou fazer isso. Que esse diário aqui da Ana Laura, tenho certeza que o pessoal vai manusear muito, né? Então, vou deixar sem pôr em relevo, tá? Ó, passei. E vou colar aqui. Centralizando. Deixa eu tomar uma água. Aperto. Segura um pouco. Jandira, que bom, tá gostando, Geralda. Dando certo aí, André? Deixa eu lavar minha mão. A gente tem que trabalhar sempre com a mão limpa, né? Então, foi pintado. Pincel Pitoá, tinta acrílica. Tá? Então, vou deixar ela secar um pouquinho. Aí eu vou
tudo colado com cola branca, tá bom? A gente depois nós vamos colar o nome. Então vamos para a foto. A Valéria mandou várias fotos aqui. Eu vou deixar as primeiras fotos prontas para você, tá, Valéria? E depois você que vai começar a colar, tá bom? Então, quando a gente vai dar de presente, é legal você já deixar as primeiras páginas prontas para quando for entregar, já ter algo meio pronto, né? Então, as fotos que ela mandou, a maioria era tudo de pé, tá? Olha que linda, ela é gravidinha já, com a barriguinha. Agora deve estar maior, né, Valéria? A sua barriguinha deve estar bem maior agora, né? Então, peguei essa que está deitada e pretendo colar aqui. Vamos ver. Então, aqui... Deixa eu ver. Tudo tô fazendo ao vivo aqui, viu, gente? Eu acho que é legal, né? Eu vou cortar aqui com a tesoura, já dá um acabamento. Aqui eu vou tirar aqui também. Então a gente vai olhando. Então, essa foto tinha uma faixa aqui do lado, então ficava estranho, né? Então eu coloquei um tapetinho aqui embaixo, ó, e vou colar aqui. Aí sempre observando, e ó, aqui não vou cortar aqui, que vai cortar a cabeça deles aqui, ó. Então eu vou deixar assim, tá? Olha que legal. Então venho aqui. Aqui eu já vou vir com cola de bico. Então vou. Olha o avesso dela, que lindo que ela é. Só de botãozinho de rosa. Então também dá para aproveitar, tá? Se não quiser de um lado, pode usar do outro. Então aqui essa parte que já é tamanho 10x15, que é padrão de foto, tá? Pincel. Faço um pouquinho aqui na borda, que é importante. Já vou, opa, vou colar aqui. E vou colar a foto do papai e da mamãe. Então, quando você vai dar de presente, você prepara as primeiras páginas com a foto, porque realmente vê que foi feito pensando na pessoa, né? Na sua amiga. Então, a gente passa e vou colar do lado aqui. Que aqui tá escrito aqui, ó, onde tudo começou, história da papai e da mamãe, tá bom? Aqui. E aí, essa parte aqui, como eu falei, eu vou deixar reservado. Eu vou fazer algum tapetinho aqui para colocar a foto do bebê, tá? Que eu acho que é legal.
na outra página, ela tem essa página inteira e aqui, né? Aqui, ó, foto. É, o que está escrito aqui, você não precisa seguir tanto, tá? Vocês podem escolher a foto que quiser. Como todas as fotos veio assim de pé, que eu não tinha reparado nisso também, então você pode cortar aqui e fazer também, do mesmo jeito, tá? Então não há necessidade de explicar tudo aqui. O tapetinho que eu acho que é legal explicar. Então aqui vou pôr, a Valéria vai pôr a foto do bebê. E aqui, ó, gestação da mamãe e o meu quarto. Então, ó, depois com calma, eu vou ver direitinho como que eu vou colocar. Mas, colocação de foto é muito, a gente, é bom a gente prestar muita atenção, né? Então, deixa eu ver aqui. Deixa eu tirar um pedaço aqui do branco que tá aqui na foto. Essa foto aqui, ela tem 10 por 15, que é a foto padrão. Então, 15, eu vou colocar só. Eu vou pôr 16. Pega um papel liso, que combine, né? Então, é 15, então eu vou pôr 16. Vou pôr 1 centímetro a mais, só. Pra mim fazer o tapetinho. Então aqui é 10, eu vou pôr 11. Então esse é o jeito de fazer o tapetinho de uma foto. Eu vou só mostrar, ó. Mas não é nesse, não vou colar agora, tá? Eu vou deixar todas assim as fotinhas, ó. Então você cria uma moldura de 0,5 centímetro em cada foto. Tá bom? E aí você pode colar nesse, no espaço que você quiser, né? Aí vai do seu gosto, ó. Posso fazer esse tapetinho, olha como ela destaca do que você vir só com a foto, né? Se você coloca um tapetinho de borda, fica mais bonito, mais trabalhadinho. Então, e aqui você pode ir enfeitando. Andréia já cortou para mim algumas. Daqui, desse papel aqui, eu vou pedir para Andréia cortar que vai, já vai adiantando, tá? Corta para mim, Andréia, esse aqui, esse quadradinho aqui, tá? Preciso ficar de olho na hora aqui, né? Ó, o tempo passa, o tempo voa. Ó. Então, essa é uma coleção que uma se combina com a outra, tá? Aqui tem vários medalhão que, olha, que eu recortei, tá? Da princesa. Aqui é a princesa Sofia, mas aqui é a princesa Ana. E a gente pode enfeitar. Cada página a gente pode enfeitar num cantinho. Olha que bonitinho. Tá? E pode ir enfeitando as páginas do jeito que você quiser. Essa é um jeito. Deixa eu ver, voltando aqui. Aqui, então aqui vai ser essa da mamãe. Depois eu vou decidir, tá? Qual que eu vou colocar na foto. E aqui você pode enfeitar também com alguma dessas faixas. Olha que lindo. Tá bom? Tem várias faixas que você pode usar e aproveitar, tirar esse branco, né? Depois que eu fizer a live, eu mostro
Vou tirando a foto e vou mostrando para vocês quem está no meu grupo da live, tá? E quem quiser entrar no grupo Amigos da Live, é só mandar um WhatsApp. E lá eu aviso todas as novidades, as fotos das peças. Então, isso daqui também você pode recortar, né? Existe também furador que agiliza para a gente fazer esse círculo, mas dá para cortar na mão, tá? Ó, esse é o redondo. Silva, Simone, ó, então aqui, ó, existe o furador também que consegue cortar, né, já com a borda toda trabalhada, legal, tá? Mas dá pra fazer com a tesoura, tá? Isso é uma opção, tá bom? Que você pode enfeitar o canto, né? Esse daqui eu quero colocar junto. Vou arrumar um espaço legal para colocar o desenho aqui da princesa. E aí a Valéria pode pôr a foto do bebê, tá? Já vou deixar esse tapetinho pronto para ela colocar a foto do bebê bem lindo. Eu tenho certeza que ela vai caprichar nas fotos, né? Ó, então são enfeites que eu tô fazendo aqui para mostrar para vocês. E depois com a foto da Ana Laura vai decorar do jeito que ela quiser, tá, Valéria? Então tem vários jeitos de enfeitar, como eu fiz aqui no um medalhãozinho, né? Não há necessidade de enfeitar todo, mas eu tenho certeza que ela vai começar a tirar tanta foto quando o bebê nascer. Elizabeth Lima. Então, ela pode pôr a foto aqui, pode pôr a foto do bebê aqui. Ela vai saber decorar, tá? E qualquer dúvida pode perguntar pra mim, tá? Bom, então, a página aqui vai ser a fotinho do bebê, né? E pode enfeitar dessa Valéria, tá? É dessa forma. Uma outra enfeite. Eu vou mostrar algumas opções de enfeite para que vocês possam fazer e possam conhecer também, né? Existe esse furador que é formato de carrinho do bebê, que você coloca. Já sai o desenho do carrinho, tá? E aí, se quiser enfeitar com algum adesivo, não, aqui não dá. Alguma coisa pequenininha, pode enfeitar o carrinho em cor de rosa. Pode pôr o inicial dela também. Então são opções, tá? Que eu tô passando pra vocês. Bom, eu vou enfeitar mais ou menos, depois eu tiro foto, tá bom, Valéria? E depois, quando a criança nascer, dali pra frente, é você que vai começar a decorar e escrever o diário. Então aqui, nós colamos na fita crepe, tá? Quem veio entrou depois, para ficar mais fácil para pintar. Pintamos com a tinta acrílica. Eita, está faltando uma letra aqui. Mas eu vou só posicionar. Aqui já está
tava faltando, aí acabei esquecendo de colocar. Então, a gente tira, destaca. Tem que pintar aqui também, tá, Andréia? É Ana Laura com 2N, né? Valéria, não esqueci, viu? Ana Barbeto, de Taubaté. Tudo bem, Ana? Tô vendo o seu nominho aqui agora. Saudade. Então, a gente... Eu tenho todos esses... A letra... Pra vender, viu, gente? Essa cartela. Bom? Ó. Então, tudo isso daqui, ó, não vou colar agora. A letra A que faltou aqui, que precisa pintar. É, você pode colocar, posicionar ela reto, ou pode pôr ela meio curvada também, tá? Aí vai do seu gosto. Tudo colado, um pouquinho a cola, cola branca, dá pra ver? E você cola, tá? E... Eu tiro as coisas aqui, eu não acho, André. Cadê lá? Cadê aquele brilho de novo? Deixa eu ver pra cá. Esse adesivo brilho que eu mostrei pra vocês, adesivo brilho com glitter. Aqui fica legal fazer essa bordinha no acabamento. É só brilho, não tem importância que seja diferente, tá? Já dá um brilho, né? Aí, se você quiser também, pode enfeitar aqui embaixo. Mas eu vou, não vou fazer nada correndo para não ficar muito exagerado nas coisas. Mas, ó. Então, esses são os acabamentos que você pode fazer, tá? Nessa borda, aqui embaixo também. Escrever o nome dela no diário, né? Bom, então aqui eu vou tirar, tá? Que aqui não tá colado ainda. Depois eu colo com calma, tá bom? Alguma dúvida, gente? Que eu quero dar uma outra dica pra vocês, tá bom? Acabamento. Depois que fez tudo... Passa o verniz spray, porque, como eu falei, é uma coisa que vai manusear muito, então o verniz vai proteger, tá? Passa um ademão, deixa secar, passa mais uma. Então, é necessário, porque isso é papel, né? Pra gente escrever o diário, tá? Vou tirar aqui. Deixa eu ver se tem mais alguma dica pra passar pra vocês. Tá? E aqui, né, as fotos, tem algumas fotos que eu vou colocar, mas algumas fotos eu vou deixar pra mãe colocar a foto de preferência, tá? Ó, aqui também você pode pôr a foto dela, né? Então, tem muito lugar pra preencher, eu acho que tem umas 100 páginas, viu, gente? Mas não há necessidade de decorar todo, tá? Decore mais as partes principais. E depois é só escrever. Tá bom, Valéria? Gostou? Se tiver alguma dúvida, vai falando aí, que a Odete vai passando. Ou manda um WhatsApp pra mim, tá, pessoal? Todo o material que eu tô mostrando aqui, eu tenho à venda. Envio pro Brasil todo, tá? Bom, vamos pra outra dica.
Outra dica é a seguinte. Cadê meu caderno, André? Deixa eu ver pra qual. Não, caderno amarelo. Esse aqui eu acho. Vou explicar rapidinho, tá? Para não prolongar. Caderno simples, que você pode forrar também, usando outros tipos de papéis que eu tenho aqui. Aí eu pensei nesse papel. André, veja um outro. Tira essas daqui. Tira essas daqui. Vamos colocar aquele papel. Bota aqui. Bota aqui. Acho que eu não misturei. Esse é o papel de scrap by Mamico, tá? De borboleta. Do outro lado, ela também tem uma estampa bem legal, né? Então eu vou usar ela. Já cortei no tamanho que eu quero. Aqui, deixei uma borda, como eu falei, né? Daquele jeito que forrar o caderno. Então, esse é um outro tipo de caderno. Então, eu vou passar essa dica pra vocês, tá? Deixei uma margem, tá? Aqui, ela só tem 30. Então, ela deu muito exato aqui. Então, eu não consigo dobrar, fazer a dobra aqui. Então, a gente tem que aprender também como usar, né? Então, todo papel de scrap tem 30. Então, aqui tem 30, tá? Aí, o que eu vou fazer? Eu vou cortar o meio. Exatamente. Ao meio. E vou pegar essa parte da borboleta que tá mais bonita. E vou colar aqui. Então, esses cadernos, gente, vocês acham fácil, é barato, né? Então, dá pra. Olha que presente legal que você pode fazer rapidinho. Final do ano já tá aí. Vamos preparar os presentes. Vou fazer um caderno de receita aqui, tá? Então, deixa eu olhar aqui. Eu preciso deixar margem do outro lado também. Então, quero deixar margem igual. Tá? Deixa a margem igual, nos três lados. Pronto. Aí, eu poderia pegar um papel e fazer a emenda vindo todo, só que daí eu ia gastar mais uma folha. Então, o que que eu fiz? Fiz de um jeito, para não, com uma folha, eu vou conseguir encapar esse caderno, tá? Já enquanto seca, vou passar aqui também o lado de trás. Oi, Rita Silva. Gostou, Rita? Eu que agradeço, viu, de você estar aqui comigo, pra gente fazer artesanato junto, né? Então, é um caderno simples, deixa eu, que eu tenho que deixar margem dos três lados igual, pronto, tá? Então, eu fiz dessa forma para mim aproveitar o máximo do papel, tá? Então, com uma folha, eu consigo encapar um caderno. Se eu for emendar, teria que ter duas folhas. Eu já tô fazendo uma economia aqui. E aí? Oi, Leila. Gostou, Leila?
Áurea, Carreto, Clarice, bom dia. Ai, legal, Valéria. Papai e eu amamos. Vou encher de fotinho e escrever bastante. Isso aí. Tá vendo, gente, como é gostoso? A Valéria mesmo pode dizer, né? O quanto é gostoso a gente receber um presente como esse, que realmente foi feito pra você, pra Ana Laura. Então a gente colou. Então, aquela mesma dica, né, gente? Ó, fazendo dessa forma tem uma vantagem que fica mais fácil para colar ou fazer encapamento de caderno, viu, gente? Nossa, minha mesa tá uma bagunça, mas tá dando, né? Mesa de artesão assim mesmo, ainda mais em 1 hora e meia fazer duas peças. Então lembra daquela diquinha do fio de cabelo? Coloca aqui o canto para fazer o canto bonito. Então, aquela, o diário da Ana, tinha um arame. E esse é um caderno comum, baratinho. Então, cortei aqui com fio de cabelo. Vou colar só pra mostrar pra vocês, tá? Isso, esse é o lado direito. Aqui. Então, sempre. Não esqueça, tá, gente? Sempre os dois lados. Aqui primeiro, tá? Eu vou fazer os dois de uma vez. Primeiro sempre os dois lados primeiro, para depois dobrar essa parte. Aqui também já deixei um tamanho que vai ficar igual, para ficar mais fácil fazer o acabamento. E aqui a dobrinha, né? A gente tem que dar um aperto aqui, ó, com a unha, o cantinho. A gente tem que amassar esse canto para fazer um canto bonito, tá? Ó, amassei aqui, pronto. Dobrei. Aí já vou tirar esse amarelo feio aqui do caderno. Fazendo com esse papel de crepe é muito fácil, porque ela tem uma gramatura mais grossa, ela fica mais firme, fácil de encapar, tá? Só tem que segurar um pouquinho para ela não levantar, esperar ela secar. Ana Luza Souza, bom dia. Isso aí, com alegria. Então, ficou perfeito. Aí pode fazer aquele acabamento com esse adesivo fashion que fica. Deixa eu só colocar um pedacinho. Aí pode fazer. Já dá um acabamento, né? Ó. Mostrar de perto, tá? Ó. Então já faz a borda toda que fica um acabamento aqui, bem legal, tá bom? Vou ter que fazer aqui pra mostrar rapidinho. Agora já tá acabando. Darcy, bom dia. A gente corre um pouquinho nessa live da manhã, que o povo tem que fazer almoço, né? Ó, eu vou só deixar dobrado, tá? Vou até amassar aqui, e depois eu termino aqui. Quero passar, terminar aqui essa parte do acabamento. Tá? Então. Eu fiz isso porque faltou o papel, para não ter que colocar mais um papel, tá? Cadê?
Aí deixa eu mostrar esses produtos que eu tenho aqui. Ó, essas são fitas. Eu tenho quatro modelos disponíveis, tá, gente? Quatro modelos disponíveis. É um produto que já estava no mercado, mas agora já está acabando. O que sobrou foi esses daqui. Então eu tenho quatro modelos disponíveis. Eu vou usar esse preto, esse poá, que eu acho lindo. Então eu vou encapar essa parte aqui. Vamos ver se dá certo a medida. Então, ela é uma fita adesiva decorada. Então, com a fita fica fácil da gente disfarçar. Então, aqui quase saiu um pedaço aqui. Deixa eu arrumar aqui. Então, depende da cor que você usar no papel, você põe a fita de acordo. E aqui só faz uma dobrinha. Então, dessa forma, além de economizar papel, fica mais fácil de fazer esse acabamento, tá? Que com papel é meio chatinho de fazer essa dobra aqui. E com essa fita, além de ser colante, ela é mais fina. Então, já encaixa aqui. Então, deu para fazer um acabamento. Tá? E vamos colocar também esse adesivo com glitter de acabamento aqui, ó. Dos dois lados, tá? Olha que lindo. Não sei se dá para vocês verem o brilho. Aqui tá um brilho lindo, tá? Então já faz esse acabamento com esse adesivo. O que que a gente pode enfeitar? Aqui, ó. Eu peguei esse recorte de madeira, escrito receitas. Aí pensei em colocar aqui, ó. Tá? Pode também, com esses aplique também escrever minhas receitas, o jeito que vocês quiserem, tá? Ou com extenso também. Eu tenho extenso de alfabeto, dá pra você fazer, fica bem legal. Tá bom? Então, aqui daí é só colar. Não vou colar ainda, que eu vou decidir se eu vou fazer ela deitadinha ou de pé. Mas olha que presente rápido. Então, com um caderno de capa dura, você faz um caderno de receita. Pode. Caderno que vocês quiserem, né? De anotação. Tá? Olha que legal. Então, são dicas e presentes que vocês podem fazer nesse final do ano. Se preparar, que está todo mundo em casa, tá? E não esquecer de verniz. Verniz spray é bem importante, né? A gente passa dando 30 centímetros de distância, passa, deixa secar, passa mais uma demão, tá bom? O que eu gostei de pôr a fita é porque não fica, ela fica maleável, ó, tá? Então mesmo com o movimento do caderno, vai ficar super legal, tá? Se caso esse espaço ficar muito largo, pode passar duas vezes a fita. Tá bom? Mas deu para mim fazer com uma folha de papel de crepe, encapar todinho o caderno. Quem quiser o catálogo dos papéis de crepe, eu tenho vários, tá? Quem quiser o catálogo, eu já envio para você pelo WhatsApp que tá escrito aí, fixado na live. Tá bom? Bom,
Acho que só não mostrei uma opção. Quem quer fazer diário de menino, olha que legal, do Mickey. Tá? Dá para aproveitar outro lado também. Olha. Então, ainda eu tenho alguns papéis desse disponível para venda, tá bom? Aí já vai tudo junto, né? É só mandar o WhatsApp que eu mando orçamento para vocês. Tá ok? Deixa eu pegar o diário dela. Cadê? Pega lá, André. Vou pôr os dois aqui. Pessoal, muito obrigado de estar aqui comigo. Olha. Valéria, logo, logo você vai estar recebendo, tá? Já pode começar a escrever o diário da Ana Laura. Ai, que delícia, né? Deixa eu virar aqui. E aí, turminha, gostaram? Todos os vídeos da live vai estar no meu canal, tá? Artesanato Mamico. Inclusive essa peça que tá aqui atrás é um enfeite de Natal que eu fiz. Tenho todo o material disponível para vocês e já tá no meu canal o vídeo, tá bom? Entre lá, curta, se inscreva, tá? Bom, vamos encerrando, né? A gente já tá com 1h30, tá ótimo tempo. Obrigada, viu? Anaísa Souza, obrigada. Obrigada de você estar aqui, Valéria. Coração para você, muita bênção com a sua filha. Primeira filha é uma delícia, né? Segundo também é, mas primeira é sempre uma emoção, né? Tudo é novo, né? Curta bastante, viu, querida? Que tenha um ótimo dia e aproveite o meu presente, tá? Logo vai estar aí na sua casa, tá? Beijo, pessoal. Obrigada, viu? Obrigada por estar aqui comigo. Até quarta-feira que vem. Beijo. Obrigada, Odete. Obrigada, Alex. Obrigada a todos que estão aí. A Solange, estou vendo a foto dela agora, que não falei oi. Mas, muito obrigada, tá? Luciana Oliveira. Até quarta-feira que vem, tá? Que tenham um bom dia, uma boa semana. E aproveite fazer arte nessa pandemia. Beijo.